Há uns 5 anos. Gosto muito de aqui vir. Rebi, Garima. É um dia que podemos experimentar desportos que diariamente, no dia a dia, eu não tenho oportunidade de praticar, aqui sim. E por todo o ambiente. Liberdade. Você está sempre de bem consigo mesmo e o cansaço depois, na hora de dormir, é muito mais agradável. Você consegue mexer com todo o seu corpo ao mesmo tempo e dá aquela adrenalina como se você estivesse andando. É isso que eu sinto. Sou o Hélder Mestre, faço atletismo em cadeira de rodas. Neste momento sou recordista do mundo de meia maratona. O resultado que alcancei em março deste ano, aqui na meia maratona de Lisboa. Nos últimos campeonatos do mundo de atletismo, também fui medalha de bronze na distância de 400 metros. Foi a primeira vez que um atleta em cadeira de rodas conseguiu subir ao pódio e trazer uma medalha para Portugal. Claro que isso deixa-me muito orgulhoso, mas acima de tudo é uma prova de que as pessoas com deficiência podem atingir feitos de exceção e, pronto, e esta iniciativa da Associação Salvador tem esse mérito de dar a conhecer novas modalidades e eventualmente cativar pessoas para o desporto de competição, que eu muito sinceramente digo que não é o mais importante. O importante mesmo é o desporto recreativo, o desporto de lazer, e que as pessoas se mexam o mais possível fazendo aquilo que gostam. We'll be right back.